O sincrogeste injetável possui formulação exclusiva e pode ser utilizado em diferentes estratégias reprodutivas, como, por exemplo, protocolo de indução à lactação e protocolo P414 em fêmeas leiteiras. Já para as fêmeas de corte, o sincrogeste injetável é usado em protocolos exclusivos da Ouro Fino, como o protocolo de indução de ciclicidade em novilhas, no protocolo pré-sync e no protocolo ouro. Que são estratégias que vão trazer aumento da prenhez nas vacas em anestro. Use essa ferramenta e traga incrementos na taxa de prenhez da sua fazenda.